E aí pessoal, beleza? Bem-vindo ao canal Primo Mecânico, aqui você vê dicas super top, tudo sobre motos, beleza? Se você não é inscrito, se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que acontece sobre motos, mecânica de moto, que eu faço aqui na oficina, beleza? Bom pessoal, aqui é uma biela de uma 150, mas isso vale para todos os modelos de moto, certo? Esse teste aqui que eu vou fazer, que é para saber se a biela está boa ou não, certo? Aqui é o rolamento da biela, rolamento lateral aí. O teste que eu vou fazer é com a biela aqui, vou apenas segurar ela com a mão e bater aqui na parte de cima com a outra, para ver se faz algum barulho. Se fizer, a biela está ruim. Bom pessoal, como vocês podem ouvir aí, ó, o barulho é muito excessivo. Isso aqui dentro do motor faz barulho grande, então aqui vai ser preciso trocar a biela, beleza?